porcaria de asma. Não consigo respirar quando chove. Lauren Winter. Lembra-te de alguém? Não estou a ver quem seja. Lauren Winter? Desculpa, eu só recebo clientes por marcação.
São $50. Não beijo e não faço cenas esquisitas. Tudo bem. Põe o dinheiro na mesa. Tens exatamente 10 minutos. Quando o despertador tocar, acabou, ok? Devias começar a despir-te, não temos o dia todo. Na verdade, não sou um cliente. Merda, um polícia. Devia ter percebido. Queres o quê? Uma borla, é isso? Chamo-me Scott Shelby. Sou um detetive particular. As famílias das vítimas do assassino do origami pediram-me que investigasse os crimes. Vim aqui só para te fazer umas perguntas sobre o Johnny. Eu já disse à polícia tudo o que sei e não tenho nada a acrescentar. Deixa-me em paz. Vão existir mais vítimas se não detivermos o assassino. Tu tens de ajudar-me, Lauren. Tu podes saber alguma coisa que ajude na investigação. Ajudar-te? Não podes fazer nada. O meu filho está morto. Estás a ouvir-me? Está morto! O assassino anda por aí à solta neste preciso momento. Ele vai voltar a matar se não for preso. Meu Johnny está morto. Por isso que diferença é que isso faz? Comprei 10 minutos do teu tempo, não foi? Só te peço que uses esse tempo para responder a umas perguntas. Tu queres pagar-me para te falar sobre o meu filho, é isso? Podes comprar o meu corpo, Sr. Shelby, mas o meu filho não está à venda. Sai daqui! Põe-te a andar daqui! Se lembrares de alguma coisa, qualquer pormenor, liga-me. Lauren! Lauren, abre, querida! Sou eu! O que é que fazes aqui? Eu já te disse que não quero voltar a ver-te. Desculpa, boneca.
Mas precisava mesmo de te ver. O que é que queres, palhaço? Lauren, está tudo bem? Ela está porreira. Agora baza, sacana. Tu outra vez? Troy, não! Troy, não! Troy, para! Eu chamo a bófia! Troy, eu chamo a bófia! Troy, não! Disse-te para te meteres na tua vida, palhaço. Eu depois volto, cabra. Estás bem? Para ser sincero, tenho ideia que já me senti melhor. Quem era aquele? Um ex-cliente que acha que é meu dono. Ele começou a ficar violento. Disse-lhe que nunca mais o queria ver. Seja como for, tem um bom gajo de direita. Sr. Shelby, Sim. obrigada. Esta zona está vedada, senhor. Por favor, afaste-se. Agente Norman Jaden, FBI. Tem um crachá ou assim, Sr. Jaden? Sim. Sim, claro.
Certo. Pode passar. Estou à procura do Tenente Blake. Ele está por aqui? Vi-o chegar há algum tempo. Já por aí, alguns. Obrigado. Foi gravado mesmo de vídeo. Agente 47023, Norman Jayden, terça-feira, 4 de outubro de 2011. São 8h14. Anda à procura do Tenente Carter Blake. Obrigado. Anda à procura do Tenente Carter Blake. Obrigado. Tenente Blake, sou o agente Norman Jayden, do FBI. Passei pelo seu gabinete esta manhã e disseram-me que estava aqui. Bom, se anda à procura de chuva, cadáveres e autoestradas, veio parar ao sítio certo. Mike, disse esse sacana do bulldozer para parar por 5 minutos. Nem consigo ouvir os meus pensamentos. Vou já, meu tenente. Então, também vem, Jayden? Então, o que é que aconteceu? Um tipo veio pôr o cão a mijar e encontrou o corpo aí pelas 6 da manhã. Não sabemos muito mais por agora. Com base no que vimos, parece trabalho do assassino do origami. O corpo foi identificado? Não, ainda não. Devemos saber mais ao fim do dia. Alguma testemunha? Nada ainda. Tendo em conta o bairro, ficaria espantado se alguém tivesse visto alguma coisa. Há notícias da morgue? Está a caminho, meu tenente. Estamos à espera 1 hora. Foda-se. Há muita gente na cena do crime. Não tem medo que os seus homens destruam alguma pista? Não se encontram provas sentado à cesta. E não costumamos enterrar as coisas ao pontapé. Mesmo não sendo do FBI. Não, claro que não. Não era isso que eu queria dizer. Tony, não quero jornalistas de merda a ver se caçam alguma coisa no raio de 2 metros, ouviste? Sim, meu tenente. Tem alguma pista? Os meus homens estão a correr a zona a pente fino. Se o assassino deixou alguma coisa, vamos encontrar. Ouça, agora estou um bocado ocupado. Por que é que não falamos sobre isto mais logo, na esquadra? Não há problema, eu entendo. Importa-se que eu dê uma vista de olhos? Esteja à vontade. Ei, Jayden, vá ter comigo se encontrar alguma coisa, ok?
Agora estamos na mesma equipa. Comentário IRM. A vítima está deitada de costas. Não há sinais visíveis de violência. Comentário IRM. A mostra sem interesse. É de um dos polícias presentes no descampado. Pólen de orquídea. A concentração de pólen no ar está a cair por causa da chuva, mas fica mais forte na direção do corpo.
Vou voltar para a esquadra. Você fica? Sim, gostava de dar mais uma vista de olhos, se não se importar. Demora o tempo que quiser. Uma pequena figura de origami na mão direita. Os dedos deviam estar fechados no momento da morte. A vítima é Jeremy Bowles, declarado desaparecido há 5 dias. Consultar fecheiro de referência. E foi colocada uma orquídea no peito da vítima. Tem a cara coberta de lama, como as outras vítimas.
we got our origami killer. I want every available man to finding Ethan Mars. Ethan Mars is innocent. I can prove it.